Fala galera, aqui quem fala é o Pico Pico Games e hoje eu tô trazendo o segundo episódio de Build a Bot. Então, vamos construir um barco. No último episódio eu consegui 203 de dinheiro e então bora construir os barcos, né? Tá, aqui eu... já sei. Eu vou colocar aquele barco que a gente tinha feito. Esse daqui. Nosso barquinho, hein? Eita, pula, vou ter que tirar esse daqui e depois colocar de novo. Tá. Agora vamos lançar. Acho que é pra esse lado, né? Não. Vira. Aí vamos pegar. Não. Não. Não, gente. Queria tentar pegar aquela mochila jato, mas não vai dar. Gente. Não vai dar pra pegar a mochila jato. Por favor, me vira. Eu quero virar. Nossa, meu. Meu Deus. Assim a gente não vai chegar muito longe, né? Au! Não. Eu me matei. Agora a gente... Nossa, mas foi muito pouco dinheiro. Meu Deus. Deixa eu de novo colocar aqui. Corre. Sim. Acho que era mais ou menos. Não. Era quase aqui, meu. Eu quase consegui, meu. É meio difícil até ela ficar virando. Pronto, agora tá certo. Lança assim. Agora corre. E foi isso que eu falei de ser ao contrário do lado no episódio passado. Por causa que daí eu quase andei pro outro lado lá pra trás. Em vez de andar pro lado certo. Vai, vira de novo. Vai, vira de novo. Pronto. Não. Corre. Não, eu tô perdendo. Vai. Não. Ai, gente. Isso aqui tá muito difícil. No episódio passado tava bem mais fácil. Meu Deus. E gente,
Esse barco foi do episódio passado. Corre, corre, que essa parte é difícil. Tem que correr aqui. Nossa, meu. Nossa, ai, meu, agora tá bugado. Elas destruíram minha cadeira enquanto... Ih, morri. Os negócios quebrou minha cadeira enquanto eu tava andando pra frente. Daí ficou bugado andando pra frente. Ai, ai. Vamos, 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 vamos. Ai, meu Deus. Acho que era aqui, né? Tá, carregar sim. Não, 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 não. Isso eu consegui. Lançar. Pronto. Nuke, nuke, nuke. Vamos, vamos, vamos. Vira, vira, vira. Bora, bora, bora. Vura, vura, vura. Corre, vai. Segue reto. Reto. Ai, vai, vai, vai. Isso. Vai, segue reto. Qual que era esse? Não, era outro que eu ia falar. Qual que era esse? Não era esse. Nossa, meu, tá confundindo tudo na minha cabeça. Eu falo outra coisa. Nossa, é aquele mapa do episódio passado. Vai, segue reto. Tô ficando quieto por causa que eu tô concentrada. É isso. Vamos. Esse mapa é o dos cristais. Não, meu. Eu odeio ficar assim. Eu odeio. Nossa, meu, olha que bugado que fica. Quando meu Deus, olha o que acontece quando eu ando pra frente. Nossa, meu. Oi, gente. Se o vídeo cair, é por causa que acabou a bateria, tá? Ai, ai. Vamos. Nossa, meu, olha que bugado. Carregou nem a parede do mapa. Ai, ai do céu. Não. Meu Deus, gente. E eu morri. Nossa, meu, em que parte que eu tava? Eu acho que era aquela do meu. Tô com quase o dinheiro preciso pra comprar o baú legendário. Nossa, o que é isso? PVP. Hospedar.
Convidar. Ah, eu não sei o que é isso. Tá, vamos carregar. Oxe, por que não tá aparecendo? Será que é por causa desse negócio? Sair agora? Não, gente. Carregar. Pronto, carregou. Não. Deixa eu... Será que dá pra eu passar por aqui? Dá, tá bem. Ai, ai, gente. Ah, é muito chato isso, mas eu acho que tá certinho. Tá, vamos. Nossa, olha esse barco, meu. Será que dá algum efeito se eu bater neles? Não. Ainda bem. Queria que sumisse a daquele fantasminha verde. E não os outros. Acho que daí ficaria bem mais fácil. Eu também ficaria do mesmo jeito. Nossa, vocês viram a velocidade daquela menina quando ela estava passando? Agora ela já morreu. Eu tinha visto um tempo atrás. Eu só nem falei do assunto. Mas agora eu falei. Ai, ai. Não, tô batendo em tudo. Nossa, não, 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 não. Não. Isso. Quase que eu fiquei entalado. Nossa, meu. Já quebrou alguma coisa? Ainda bem que não. Ai, meu, não, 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 não. Não, não. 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 Agora tá travado. Baixa lá. Ai, ai. Gente, quebrou o motor. Você não pode quebrar na cadeira, senão eu tô frito. Senão, eu tô frito. Ixi. Meu Deus. Eu odeio esse mapa. Odeio. Au. Ai. Ih. Corre, gente. Corre. A gente tem que conseguir esse negócio. Essa fase do meu até que é fácil. Mas também não é tão fácil. Meu Deus, o que foi isso? É uma bomba? Oxi! Ah, não. A cadeira quebrou. Não. Morri, gente. Nossa, eu nunca tinha visto esse mapa do crocodilo. Então, gente, acho que eu vou deixando o vídeo por aqui. Falou e fui!
Tchau, galera!